Meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é qual deles é melhor. O hadith encontra-se no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala. É um hadith narrado por Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no tempo de Bani Israel, no tempo dos filhos de Israel, existia um homem que dava por emprestado dinheiro às pessoas. Até que um dia apareceu-lhe alguém que pediu-lhe emprestado 1000 dinar. E ele disse, traga-me uma testemunha. E ele disse, somente tenho Allah como testemunha. Ele disse, aceito Allah como testemunha. E o homem voltou a perguntar, para eu te emprestar esse 1000 dinar, traga-me algo como garantia. E ele disse, somente tenho Allah como garantia. E o homem que tinha dinheiro disse, aceito Allah como garantia, aceito Allah como testemunha. Emprestou-lhe 1000 dinar. Nós estamos a falar de 100 meticais, nós estamos a falar de 1000 meticais do nosso dinheiro. Nós estamos a falar de muito dinheiro mesmo. E este homem somente emprestou porque teve Allah como garantia e Allah como testemunha. Eles acordaram um limite de tempo que aquele homem ia devolver aquele dinheiro. E o outro vivia como Maputo Catembe, mesma coisa. Existia no meio deles um rio, existia no meio deles um mar. Até que este homem que se encontrava no mar, quando chegou o tempo de pagar a sua dívida, ele também se recordou que aquele dinheiro hoje eu tenho que receber de volta. O outro recordou que hoje eu tenho que pagar o meu dinheiro. Só que quando ele chegou na margem, no rio, encontrou que o temporal, o tempo não estava bom para que ele embarcasse ou encontrasse alguma embarcação. Não existia nenhuma embarcação. O importante, meus queridos e amados irmãos, nós muçulmanos, quando Allah quer saber quem de nós é melhor, realmente nos põe numa situação, num teste. E nós, se usarmos essa situação como desculpa para cometer pecado, então chumbamos de imediato perante Allah. Aquele homem está noutra margem à espera de dinheiro dele. Aquele homem lá está à espera de embarcação para vir pagar a dívida dele. Mas não há condições. E ele disse, oh Allah, o teu servo fulano, eu fui emprestar-lhe dinheiro, 1000 dinar. E naquele momento ele me pediu uma garantia. Somente eu dei a ti como garantia. Ele me pediu algo como testemunha, alguém como testemunha. Somente eu tenho a ti como minha testemunha. Oh Allah, hoje eu quero pagar a minha dívida e não tenho como. Oh Allah, ele levou um papel, uma caixa, meteu lá 1000 dinar, escreveu o nome dele a dizer que por causa dessa situação a justificar, por causa desta mais aquela situação, eu não pude vir por causa do tempo não está favorável. Então Allah, espero que Allah, pedi ajuda de Allah para que Allah te fizesse chegar essa caixinha e nessa caixinha tem o dinheiro 1000 dinar. Ou Allah faça chegar a ele este dinheiro. Só que nós confiamos Allah, tal como mãe de Musa confiou em Allah. Quando mãe de Musa tinha medo de Faraó, Allah disse-lhe o quê? Põe ele no rio, eu vou devolver o filho para ti. E ela pôs no rio, confiando em Allah, e Allah devolveu Musa para ela. E este homem está somente a confiar em Allah. E o tempo não está favorável. Ele sabia que qualquer momento, aquela caixinha podia desviar. Você começa a imaginar uma embarcação num momento de temporal, como é que vai? Imagina lá uma caixinha. Num rio, o que é que faz? Desaparece. Vai para onde? Ninguém sabe. Mas ele disse, oh Allah, faça-lhe chegar o dinheiro dele, é direito dele, porque você é minha garantia, você é minha testemunha nessa dívida. E o homem estava na margem à espera do dinheiro dele e perguntava a algumas pessoas, viram fulano? Viram fulano? Viram fulano? Todos sim, vimos, vimos, vimos. Até que a caixinha chegou até ele e ele viu a caixinha do nada. Não estava a dizer que é a caixinha dele, ninguém sabia de nada. Apanhou a caixinha e recebeu lá a carta. E estava lá o 1000 dinar com a justificação e tudo. Só que aquele homem lá, não se paga dívida assim. Não é critério no Islã para você pagar dívida assim. Se você recebeu na mão, então entregue na mão. Isto não é garantia de nada. Enquanto esse homem já havia recebido o seu dinheiro, o tempo já estava bom e a embarcação já existia lá para ele montar ou para ele subir. Ele subiu na embarcação com 1000 dinar de novo. Aquele outro 1000 dinar deixei para lá. Não é comigo. Pode apanhar, pode não ter apanhado. Como é que é?
vou confiar nisso. Então eu tenho que ir eu pessoalmente para ir pagar. Levou mais 1000 dinar para ir pagar aquela dívida. E quando chega lá, encontra o homem e lhe pergunta: Hal arsalta li a sheia? Por acaso você enviou algo para mim, alguma carta para mim? O outro disse: Wallah, eu juro por Allah que esta é a primeira embarcação que eu tenho para vir até aqui. O homem disse: Wallahi, juro por Allah que aquele que você confiou e deu garantia, acho que já pagou a sua dívida. Ninguém falou o outro, os companheiros. Abu Huraira diz: os nossos olhos estavam a olhar para o mensageiro de Allah, estavam dirigidos no mensageiro de Allah. Este homem fez um segredo com Allah, subhanahu wa ta'ala, ok? Entregou a caixinha e ele não estava lá a dizer: eu mandei a caixinha, como é que é? Não recebeste? Aquele homem, quando perguntou-lhe: você enviou alguma coisa? Ele disse: Wallahi, esta é a primeira embarcação que eu tomo. E este homem não falou nada da caixinha, simplesmente disse: confie em Allah que a sua dívida já foi paga. Este homem foi-se embora e este homem foi-se embora. Quem mais tem imã e quem é melhor que o outro? Aquele por ter emprestado dinheiro com o nome de Allah somente como testemunha, com o nome de Allah somente como garantia. Ou aquele que confiou em Allah quando não tinha nenhuma situação para pagar, para chegar lá, ele podia dizer, como a gente diz, esse dua, muita gente diz até: oh Allah, tu sabes que nós somos fracos, por isso eu cometi zina. Oh Allah, tu... Então você anula tudo. Você anula tudo. Se você é fraco, então teu dua serve para quê? Você anula tudo. Ser fraco é um motivo para lá te testar se você é forte ou não. O ser rico é um motivo, não é desculpa. Quando existe alguma tempestade, alguma situação, é motivo que Allah cria para te testar a sua capacidade de fé. Não é desculpa para você cair e dizer: oh Allah, sabe que não havia maneira. Então, caí, sou fraco, e Allah. Nosso imã não é... Ya salam alaluara. Você anulou tudo que você faz para Allah. Este homem, profeta sallallahu alaihi wasallam, não falou qual deles é melhor, porque todos eles mostraram ser melhores perante Allah. Todos eles mostraram que têm fé, todos eles mostraram que têm iman. Mas os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eles começaram a discutir entre eles qual deles é melhor. Para ti, qual deles é melhor? O homem que emprestou ou o homem que tinha que fazer tudo para pagar a sua dívida? Cada um aqui já vai achar por ele. Para nós, muitos inclinam-se para o homem de outra margem, por ter confiado aquela caixinha, aquela confiança que ele teve, por Allah ali, subhanallah. Mas este homem não estava a dar 50 meticais, estava a dar muito dinheiro somente com o nome de Allah. Às vezes, quando você diz a alguém: você sabe que é mafioso, esse bairro é mafioso, e vem te dizer: Wallahi, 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 tu está a pedir por Allah. Você diz: ah, esse teu Allah, você também, todos... Às vezes nós dizemos assim. Qual deles é bom nessa situação? Eu sou mafioso, na'udhu billah min kalimati ana. Se te aparecer alguém dizer: você conhece que é mafioso, está a usar o nome de Allah para ti, quer algo, e você diz: não, você está a mentir. Então a pergunta é: qual desses dois é melhor? São iguais ou existe algum melhor aqui? São iguais? Esse está a mentir em nome de Allah. Você tem fé em Allah, acredita no poder de Allah, e mesmo assim você, aquele que fala de Allah, você repudia e manda embora. Qual deles é melhor? Por isso que os companheiros de Rasulullah, último hadith para terminar, os companheiros de Rasulullah discutiram até aqueles dois hadiths autênticos. Hadith narrado por Abu Huraira, Abdullah ibn Umar e outros narradores de hadith. Uma mulher prostituta. Uma mulher prostituta passou a vida, noutra narração, 20 anos na prostituição. Allah perdoa ela somente por causa de dar de beber um cachorrinho, um cão. Uma outra mulher piedosa passou a vida na piedade, Allah meteu ela no fogo do inferno somente por maltratar gato. Qual delas é melhor? Na vossa ótica, qual delas é melhor? A prostituta ou aquela que é piedosa? Qual é a vossa resposta? Quero ouvir. Você vai me dizer a prostituta é melhor nesse caso?
Vão dizer que a prostituta é melhor. Mas estou a perguntar, qual delas é melhor? Os álimos discutiam isso. Por isso que Umm Aisha, um hadith autêntico, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith encontra-se no livro de Imam Ibn Hibban, no sunan de Imam Ahmad Ibn Hanbal e até na Ro também Ibn Majah. Umm Aisha, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ela: Ya Aisha, oh Aisha, iyaka wal muhaqqirati dhunubi. Oh Aisha, tenha cuidado dos pecados desprezíveis, aqueles pecados que ninguém te condena por você praticar. Porque esses pecados serão cobrados perante Allah. Pecado que você despreza como gato. Pecado que não der de comer teu filho, não der de comer alguém. Você despreza. Uma coisa que você acha que tem razão, mas é pecado. Porque esse pecado será cobrado perante Allah no dia de Qiyama. Oh Aisha, cuidado com o pecado desprezível, que as pessoas não acham que se eu praticar esse pecado, ninguém aqui vai me condenar por eu ter praticado. Outros álimos pegaram Abu Musa al-Ansar, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, disse: Inna al-abida la ya'malu al-hasanati wa yuthiqu biha. O ser humano pode praticar muitas ações e confia essas ações que pratica, fayansa al-muhaqqirat, esquece os pecados desprezíveis. Que é isso que eu posso fazer, não é nada. E encontra no dia de Qiyama, enquanto Allah já juntou todos perante Ele na sua frente. Quem é melhor? Que Allah nos proteja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.